primeira vez do maridão comendo sushi. Mas o que, que é isso aí? Isso aí é... Oi, cara. É salmão. É peixe cru, cara. Se tu cheirar, acho que tu não come. Será que não tem que botar esse ketchup em cima aqui? Pega a mãozinha. Não, é shoyu, não é? Shoyu. Eu que peguei, mas eu não sei se... Acho que é bom. Eu não sou experiente em sushi pra falar alguma coisa. Mas tu vai comer primeiro sushi, né? Ou isso aí? Fala a verdade se vai gostar, né? Como é bom, meu Deus. É aquele verdinho, né? Falou? Uhum. Cara, não é ruim. Não é? Vou experimentar um. Faz muito tempo que eu comi, eu nem sei, gente. Misericórdia. Eu acho que tudo vai do costume, né? Hein? Uhum. Ó. À noite a gente veio aqui na casa acertar as últimas coisas com a Dona Dete. A casa é bem aqui, ó. E a gente veio só acertar algumas coisinhas ali com ela. E aí amanhã a gente já vai se mudar. Gente, aqui é sala e cozinha. Bem espaçosa. Ó. Bem espaçoso mesmo. E aí aqui a dona já emprestou pra nós, ó. Até a gente se acomodar aqui, trazer as nossas coisas, né? Um fogãozinho, ó, vai ajudar muito o gás ali, ó. E aqui um micro-ondas, ó. Amanhã a gente vem pra cá, né, então. A gente vai dar um jeitinho. Ali é a pia, ó. Ó, a janela ali. Aqui é a porta de saída aqui, ó. Não sei se o laser já trancou aqui. Deixa eu dar uma olhadinha. Ó, aqui já é uma areazinha que tem aqui fora. Depois eu vou mostrar pra vocês, né, durante o dia, porque agora... É noite. Amor, tem luz ali fora? Tem luz aqui? Tem. Onde acende? Lá fora. Hã? Lá fora. Lá fora? Ó. Ontem acabou a bateria do meu celular. Fiquei sem gravá-la pra vocês. Então, durante o dia eu vou mostrando pra vocês, tá? Vou fazer um mini tour lá pra vocês verem. Conhecerem um pouquinho da casa. Só consegui mostrar aquela partezinha pra vocês. Tava à noite também, né? Mas depois eu mostro, a gente já levou bastante coisa. Tô cansada de descer escada, subir escada. Mas quem fez o trabalho pior foi o Eliezer, né? Ele que desceu, subiu. Ai, gente, cansa. Mas é gratificante, né? A gente tá indo pra uma casinha maior. E graças a Deus por isso. Aqui no apartamento já tá tudo vazio, a gente já tirou tudo. Já dei uma limpezinha, já fiz uma limpezinha aqui. Ó, deixei tudo limpinho. Passei o uau aqui. Tá bem cheiroso. Ó, tudo vazio já. Aqui também deixei tudo vazio. Tudo limpinho, né, gente? Ó. A Luísa tá dormindo lá. A gente já tirou todas as coisas, ó. Ai, ai. É isso. Aqui em cima só tá minha bolsa. As plantinhas, né? Mas é isso. O apartamento em si já tá todo limpinho. Ó, o banheiro aqui também, ó. Eu limpei esse criado-mudo também. Ó. O banheirinho tá ok também. Tudo certo. Se despedindo, né, gente? Aqui é a área da casa. Ali o Eliezer gravando vídeo também. E aí aqui, ó, nesse degrauzinho aqui já é a área. É uma areazinha. Aqui tem esse negocinho aqui, ó, que eu não sei se não vou encher de flor. Eu já coloquei uma aqui, gente. Olha. Ó. Aqui na frente tem um... umas árvores. Aliás, ele tá ali gravando o vídeo pros parentes. Ó, aqui é a porta, né? A entrada da casa. Aqui é a entrada. Essa luz aqui... Amor, essa luz aqui acende aqui fora, amor? Essa luz aqui acende aqui fora, né? Tá. Essa luz é daqui de fora mesmo, ó. E aí, aqui é a entradinha. Vou abrir aqui.
Tá tudo aqui, tá, gente? Essas coisas a gente jogou aqui. Então tá uma bagunça. Não liguem. Depois a gente dá um jeito nisso tudo, né? Mas, ó, entrando aqui, ó, como é que é. Ontem eu mostrei um pouquinho pra vocês, né? Não sei se dá. Tá escuro o vídeo. Eu não sei onde acende ainda as luzes. Eu acho que é lá, gente. Eu vou acender depois. Acho que eu tô lá agora, né? Deixa eu ver se é aqui que acende. É, aqui mesmo. Ó, aqui é a janela, né? Aqui tá o bujão que eu mostrei ontem pra vocês, as coisinhas que ela emprestou pra nós, a dona. Mas é bem grande, gente. Nossa, eu gostei tanto. Bem arejado, sabe? Bem arejado mesmo. E muito bom. Só tem bastante movimento, assim, né? De carro, que é uma rua bem movimentada. Mas tá bom. Aqui é a pia, ó. Já tem a torneira aqui. Aí a gente vai dar uma olhada, né, gente? Que a gente vai fazer ainda, pra gente colocar aqui a nossa pia. Ó, entendeu? Entra ali, aqui já é pia, ali tem a janela. Olha, tem bastante espaço pra mim se virar aqui. Ó, estão vendo? Eu vim um pouquinho pra trás, tem muito espaço. E depois a gente dá uma limpadinha nessas portas. A gente limpa, deixa tudo limpinho, né? Do jeitinho que a gente gosta, ó. Aqui é a porta. E aqui, indo já pro quarto, ó, tem outra porta aqui, tá? Aqui no quarto tem outra porta. Então, eu gostei porque fica bem arejado, né? Ó. Bem arejado. Então, temos duas portas, ó. Ali é sala e cozinha, aqui é o quarto, tá? Dá oi pro vlog. Oi, vlog. Ó, tô descabelado. Tava brincando, né? Tadinho. Tava lá. Aqui é o quarto, ó. Tem essa parte aqui. A gente só colocou o colchão aqui por enquanto. Mas eu acho que vai ficar aqui, né, amor? O colchão vai ficar aqui. Cama, né, no caso. Tem bastante espaço, ó. Ó. Bastante espaço. Graças a Deus. E aí aqui, ó, gente. Já é o banheiro. O banheirinho aqui. Deixa eu acender a luz. A gente não botou ainda o lixo ali, ó. Coloquei uma sacolinha. Ó. Aqui tem esse armáriozinho. Era novinho, opa, era novinho aqui, gente, ó, até tá bem novinho. Só que aqui embaixo, a dona falou pra nós que pediu pra mulher lavar aqui, e a mulher pegou e jogou mangueira, vocês acreditam nisso? Lavar com mangueira, gente, meu Deus. E aí aqui, ó, tem um espelhinho, ó, gente, bem legalzinho, dá pra gente se organizar bem. Papel higiênico ali. Aí aqui as coisas das suporte das toalhas. Aqui o box, ó. Ó. O box é daquele que não tô acostumada. Que abre dos dois lados, ó. E aí depois a gente tem que lavar tudo isso, né? Olha a janelinha do banheiro ali. O chuveiro ali. Vamos testar esse chuveiro ainda. Vamos ver como é que ele é. E aqui tem mais, ó. Coisinha de colocar roupa, sei lá. E é isso, ó. Um banheiro até. Tem um tamanho bem bom, ó. Eu tô doida pra arrumar, gente. Casinha, deixar do jeito que eu gosto. Mas é isso. Saindo aqui do banheiro, ó. Já é a área aqui, ó. Do banheiro e do quarto, né? Ó, tem um tanquinho aqui. Que eles deixaram pra mim. Ó. Aqui o tanquinho, já coloquei aqui algumas coisinhas minhas, ó. Vasinha, vassoura. Aqui eu já coloquei minha plantinha. Os meus varais, ó. Não secou, eu já coloquei aqui o varal de chão com lençol. O outro varal, gente, de chão, que era maior, né? Eu trouxe também e foi muito bom ter trazido, porque Eliezer vai colocar pra mim também. Vai ser bem útil aí, não vai faltar varal, né? Pra estender roupa. Então, ó. Depois vai a máquina de lavar também. Por aí, não sei onde vai ainda. Depois a gente vai ver, né? Como vocês sabem, eu tô sem máquina, então. Depois a gente vai dar um jeito nisso também. Os prendedores estão aqui que a Luz tá brincando. Tô sem chinelo, ó. Meu chinelo arrebentou, né? Pobre não tem um minuto de sossego, né, amor?
E o bebê conforto, aqui tá o carro, ó. Mas é isso, gente. Casinha tá aí. Só falta deixar do jeitinho que a gente gosta, né? Tá cansado, amor? Porque foi tu que trabalhou mais aqui, né? Segundo andar. É. A sorte é que quando chegou aqui não precisava. É, a gente tá com fome agora, se quiser. É, vocês acreditam que já é o quê? 13h10 da tarde? Por aí? E a gente não almoçou ainda? Bora almoçar, né? Só beliscamos, né? Umas bisnaga, banana. Vamos almoçar então? Bora. Vamos arrumar esse cabelo aí, guria? Quem quer almoçar, levanta a mão. Eu sou estúdio, eu tô com fome, gente. Eu só comi. Olha esse cabelo, vamos arrumar o cabelo. Vamos arrumar o cabelo, trocar a Lulu e vamos almoçar. Nesse horário a gente não encontrou comida e a gente pegou aqui uns pastelzinhos e batata frita. Thank you.